the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace my... E aí galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Vinícius aqui do canal Fusca na Foto. Nós somos um canal totalmente dedicado à cultura Arculide, então Fuscas, derivados e tudo que tem nosso querido motor Volkswagen refrigerado a ar, a gente traz pra vocês aqui no canal. Se você gosta realmente do conteúdo do Universo Arculide, já se inscreve aí no canal, ativa também o sininho para receber uma notificação sempre que o vídeo novo for ao ar. Deixa também um like, um comentário, uma sugestão, que isso tudo é muito importante para o YouTube entender que a gente está fazendo um conteúdo legal e relevante e espalhar esse conteúdo para cada vez mais pessoas. Também não deixa de conferir o conteúdo que a gente produz no Instagram e no Facebook, que eu tenho certeza que você também vai curtir. Hoje a gente vai mostrar um 85 Standard aqui, no padrão que a gente gosta, além de muito alinhado o carro, tem uns detalhes, né, de muito bom gosto, detalhes, digamos assim, pequenos, mas que fazem toda a diferença aí. Vem pra cá, Rafa, o proprietário da joia. E aí, Rafa, beleza? Tudo bem? Tranquilo? Tudo bem, graças a Deus. Finalmente vamos mostrar a joia aí, né? É difícil a gente conseguir gravar, né? Mas... estamos do outro lado da cidade aí, mas a gente dá um jeito, né? Domingão fica mais fácil. Claro, ainda num dia bonito. Nossa, dia... olha o solzão que a gente tá enfrentando por vocês aí, então deixa o like aí, né? Legal. Rafa, conta pra gente um pouco da sua história com os Arculide e até chegar nesse exemplar aí. Eu comecei no Arculide, eu já tinha mais de uns 20 anos, né? Graças ao Gelson, meu amigo. Eu sou da época do AMB, então eu visitava muito a AMB. Legal. E lá eu falo que eu fui picado pelo bichinho da Volks, né? E desde lá eu sempre fui procurar um carro, procurando, e graças a Deus eu consegui conquistar esse carro aí mais ou menos um ano. E bem, assim, já peguei o carro bem montado. Eu só coloquei roda, baixei talvez mais um pouquinho, coloquei milha. Então eu só dei mais uns toquezinhos. Deu aqueles toques, né? Só uns toquezinhos, mas o carro já era bem íntegro, bem legal. A base já veio muito boa, né? Legal, tem bastante coisa original. Legal. Tem as soldas do paralama original, forro de teto, tem bastante coisa que a gente que gosta tem bastante valor, né? Isso acho que faz toda a diferença, né? Você vê o alinhamento do carro, realmente a postura do carro é outra, né? É o que você falou. O mais legal é que você fez mudanças, entre aspas, pequenas. A gente fala pequena por quê? Porque são detalhes, só que assim, é só a gente que faz que sabe como é caro e não é fácil também, né? Acertar a setup das coisas, arrumar profissionais que façam de qualidade, né? Isso tudo não é fácil. Né? Hoje eu acho que a gente tem muito aquele dilema, eu compro um carro para montar ou eu compro um carro pronto, Exatamente. Né? Cara, eu preferi pelo pronto, tá certo. Eu preferi pelo pronto. Muito menos dor de cabeça, né? Nossa, evitei, sei lá, 50% de dor de cabeça. Sim. Fora que você pode já comprar o carro, já ir usando e vai dando o seu toque. Então, assim, você não fica refém de um ano na funilaria, fazendo motor. Não, o carro já meio que tá, né, pronto. Aí você vai dar os seus toques, dar uns detalhes, arrumar umas coisas que às vezes, né, como qualquer carro antigo, sempre aparece sempre uma coisa, né? Uma coisinha. Aí também eu fiz a parte de pintura lá de polimento, cristalização, vitrificação com o Rafa Polieter. Rafa, manda bem pra caramba, né? Incrível, cara. Ficou incrível. Essa água, o carro bate água aqui, que você anda que já tá seco. Você nem passa pano, né? Só bater água e segue o jogo. E tá no brilho, sempre no brilho, cara. A vitrificação é incrível. Pra vocês verem aqui, meu, tipo, o carro brilha demais, demais. Realmente a pintura e... vitrificação. Aí, ó, tem a vitrificação aqui que faz diferença. Eu fiz também no meu Gol BX lá, realmente faz muita diferença. Quando você chega do rolê, não tem que ficar, né, todo aquele cuidado de lavar, tá, meu, você bate uma água, às vezes, dependendo, não precisa nem secar direito, que o carro já tá pronto pra próxima, né, pretinho e próxima, né. E o Rafa quebrou da lixa legal, tirou, pô, ficou um trampo da hora, ficou... Vale a pena, valeu, né? Muito a pena. Para carros que a gente, né, tem um cuidado a mais, né, pô, vale a pena esse investimento. A gente assusta com o valor, mas, pô, para não ficar riscando o carro, para não ter que ficar esfregando e tal, isso realmente é um custo-benefício que vale muito a pena, né? Vale muito a pena. Vamos apresentar os detalhes do carro aqui? Então, ele é um 85 Standard, né, como a gente estava falando. Essa cor é o bege, você lembra o nome da cor? Eu vou colocar aqui na descrição aqui embaixo. Então, você estava falando os detalhes, né? Ele não veio com os milhas, né? Não veio com milhas. milha. Então você colocou os milhas... Não veio com piscão. Ah, tá. Você colocou os milhas Hella Black, então, que isso fica bem legal também, né? Dá uma pela mais germa aí, como é um carro mais moderno, né? Os faróis originais CBE aqui, que mostram já o pedigree, o piscão que você tava comentando, né? Sim. Que a gente tava falando como tá difícil hoje em dia achar peça de qualidade com preço justo, né? É, cara, é complicado. Hoje a gente paga caro nas peças e a qualidade é muito ruim, tá? É muito ruim. É, eu falo que eu comprei esse piscão quando eu cheguei, a borracha toda comida, sabe? Você encaixa, não encaixa direito. É complicado. Você vai lavar o carro, escorre água. Mas, cara, é o que a gente tem hoje, né? E não é barato, né? Se ainda fosse uma barata, beleza, então, paguei barato. Mas não é barato e ainda não é lá essas coisas de qualidade. Não é essas coisas. Hoje, pra você achar uma peça, é difícil e é caro, hein, pessoal? Sim. É complicado. É sofrido. É sofrido. Aí tem uns retrovisores aqui também, mexicano, acho que de inox, né? Os cromadinhos que são, realmente também combinam muito com o setup atual do carro de roda. Inclusive, fala pra gente sobre essas rodas aí. É, essas rodas foi muito engraçado, né? Porque eu participei da rifa do Marco Botelho. Da hora. E aí, no dia que eu sorteio, eu tava lá no Rafa, que o carro tava lixando, tá? O fundo do carro. Aí eu fui almoçar lá com o Rafa, falei, Rafa, eu vou ganhar umas rodas hoje. Eu vou ganhar minhas rodas hoje. Aí ele falou assim, se você ganhar, eu compro as suas. Caramba! Beleza, aí passou a noite, eu tinha até esquecido do sorteio, né? Aí eu tô deitado, o Marco Botelho me ligando, eu falei, oxe, que tá me ligando? Quando eu atendi, eu fui ver que eu ganhei as rodas. Caramba, estourou, falei, pô, cara, que legal. Aí eu falei, Rafa, você se ferrou, pode comprar minhas rodas. Promessa é dívida. É, promessa é dívida. Pô, e é muito legal. O pessoal da CSL, se ver isso aqui, vai ficar puto comigo. O pessoal tudo vai fazer gravatinha. Mas, cara, obrigado, Mofada. Ficou sensacional essas gravatinhas, viu? Ela veio toda cromada, né? Toda cromada. Legal, o cromo da CSL é animal, mas é o que a gente tava falando. A gravatinha, ela dá um charme diferente, né? Dá. Eu, particularmente, eu gosto muito, né? Eu gosto muito da gravatinha. E remete mais às originais, né? Sim. As originais Porsche, né? Eu acho que destaca mais a roda, né? Ela... Sim. O cromo ressalta ainda mais, né? Sim, na minha opinião, sim, né? Mas também não tenho nada contra de quem anda só cromada, tá, pessoal? De qualquer forma, é linda, né? Sim, então o trabalho das gravatas foi feito aqui pelo Mofada, parceiro que já apareceu aqui no canal, também faz esse trabalho bem legal aí. Vamos falar de setup de roda, pneu, suspensão, roda a gente já falou, então é a RAL, né? Elas são duas talas? Duas talas, 4,5 e 6. Legal. Pneu tá usando o que e suspensão? Aqui é Cunha, 15560. Tá, né? Os Smart, né? E atrás é 19560. Tá. E de suspensão, o que foi feito? Na frente é catraca. Tá. Na frente é catraca e na frente tem suspensão regulável. Tá, o facão regulável, né? Facão regulável, tem manga, encurtamento, alguma coisa? Tem tudo. Tá, legal. O kitzinho completo pra andar confortável e tranquilo, né? E andar nessa altura no pivô, hein, pessoal? É verdade, bem lembrado, o carro é um 8.5, é pivô, então... Dessa altura, tá? Ó, alturinha aqui de rodagem padrão, né? E assim, é o que a gente fala, né? É uma altura legal, tem que ter cuidado pra andar, porque o carro é muito zerado, então não dá pra sair arrastando tudo por aí, mas realmente dá pra andar com conforto, né? Dá pra andar com conforto, mas devagar, né? Sim. Low, né? Slow. Desfilando, né? Desfilando. Aqui na parte traseira, então, tá bastante original. As lanterninhas bicolor aqui, né? Da Hella. Rubi, então, né? Que é bem difícil raro de achar original. Essa daí bem raro de achar. Saiu poucos anos, né? Menos anos que a tricolor, né? Então, não é fácil realmente de achar. Ele é um standard, né? Como a gente falou. Abre aqui o capô pra gente mostrar. Então o motorzinho 1600 dupla carburação, já tem alternador, né? Igniçãozinha aqui para poder rodar tranquilo, sem dor de cabeça, né? Então com os filtros originais, bastante original aqui a parte mecânica, para curtir sem dor de cabeça, né? Esse que eu falo, é o kitzinho para você andar tranquilo. Você pode ligar, bater na chave, ir para onde você quiser. Só rodar. Só rodar, não tem problema, né? Isso que importa, curtir o carro realmente, né? Ele tem um escape também legal, né? Tem, eu fiz o escape lá na Destro, escapamento. Meu, eles fazem uns escapes animais. Legal, eu vou deixar umas imagens aqui, depois a gente grava o ronquinho também, porque vale a pena, né? É um trabalho bem legal e artesanal, né? E isso que eu ia falar, é bem artesanal, puta, é incrível. Você vai lá e você vê ele montando e tal, ele faz específico pro seu carro, ele pergunta a altura, manda foto pra ver o que ele tem que fazer na altura do seu carro, pra não ficar raspando, é bem legal. Eu acompanho eles pelas redes sociais, realmente o trabalho é muito legal justamente por isso. Existem escapes no mercado prontos, legais também, mas assim, a questão desse cuidado de fazer especificamente pro seu carro é também muito legal, né? Medida. Ele pergunta a altura do carro, é legal que você tem que levar lá para colocar para ele ajustar na altura do seu carro. Hoje você compra aí numa internet, mas ele vem o padrão, então... Sim. Às vezes não fica tão legal de altura, né? Com certeza. Não, legal. Vamos ali pro interior. Entra pelo lado do motorista, que eu vou entrar pelo lado do passageiro aqui. Vamos mostrar a parte interna. Então vamos lá. A parte interna, conta pra gente como veio, o que que você fez, quais foram as ideias aí. Ah, legal, a parte interna, ela já veio praticamente dessa maneira, tá? Tá. Já veio com o buclezinho, já veio com o teto original. Original tá? Ainda aqui, não. É. A única coisa que eu fiz aqui interna foi os bancos, que eu coloquei esse curvinho. Tá. Que também saiu na época, né? Certo. E o volante, eu troquei depois o volante Beatle, do Super Beatle. Que também eu acho que combina demais com esse tipo de interna, né? Sim, fica muito legal. Muito legal. O painel quadrado com esse tipo de volante, eu acho que casa Sim. perfeito, né? Coloquei a alavanquinha AMP, né? Também que é padrão. Tem que ter, né? Tem que ter. É padrão, quem não tem não, que ter. Melhora demais a pilotagem. Deveria vir de fábrica, né? Deveria ser opcional. Tinha que ser, né? Exatamente, vim de fábrica. Mas de resto, eu não fiz muita coisa, porque eu sou daquele que menos é mais, com sabe? Certeza, então eu sou bem tranquilo, eu gosto do básico, então pra mim não fiz muita coisa, não. É o necessário pra você poder curtir de boa, desfilar, andar de boa, né? Eu acho que é isso mesmo. Não dá... o exagero geralmente dá problema, né? Ah, geralmente dá problema. Ele tem um sonzinho aqui, né? Tem. É tipo um retrossaldo? É, só que esse daí é só pra inglês ver, eu falo. Ah, tá. Porque o som mesmo tá aqui, ó. Ah, tá escondido aqui no porta-luvas, né? Sim. O legal desse som é que pra quem gosta de som, eu montei aqui no chiqueirinho. Ah, tá, vamos ver. Então tem um... São 2,6x9? É, 2,6x9 e um sub de 8. De 8, legal. Então, cara, fica um som incrível, cara. O Fusca, ele tem uma acústica boa, né? Sim, por si só, ele já tem uma acústica boa. E eu peguei essa ideia, inclusive, do Vitor Berg, que ele já tinha colocado no carro dele. Eu achei super bacana e colocar ali que fica bem escondidinho, fica bem legal. É, e não tem que furar a porta não nem nada. Nós falamos de porta, tudo no padrãozinho original. O pezinho, às vezes, aqui ele também ocupa muito espaço, né? Então Sim. acaba ficando, né? Não interfere em nada, nem no visual, nem na comodidade do carro. Não, né? não. Se você vê o original, se você olhar, não detalhar lá atrás, você não vê que tem nada atrás. Não repara, né? É. Abre lá o porta-mala, vamos mostrar lá também. Então aqui... Quinta roda, um charme, né? Quinta roda Flux também. Aqui bastante original, papelãozinho no padrão original aqui. O carro realmente é muito íntegro, dá pra ver por vários detalhes aqui, né? Questão de alinhamento, tudo, realmente o carro é muito legal. Essas borrachas que é difícil a gente achar, né? Exatamente, geralmente borracha colada, essa aqui é de encaixe ainda, tudo. Realmente o carro é muito legal, parabéns mesmo por, não só, né? Ter, ou digamos que ter é fácil, agora montar direito é difícil, né? Sim, é difícil. Principalmente questão de valores, questão de detalhes e tal, mas você realmente fez um conjunto, acho que muito harmonioso, né? Muito condizente e assim, uma coisa que eu tava até pensando, a gente tem gente, né, que torce o nariz de Fusca em cara reta, mas, meu, tem como falar que isso aqui é feio, galera? Não tem como falar que isso aqui é feio, é lindo demais. Eu acho que a Fusca, na verdade, assim, ela casa com praticamente todos os anos de Fusca. E assim, a questão, né, de o pessoal falar, pô, isso tem que ser nos antiguinhos, eu acho que não faz sentido nenhum. Lógico, né, entre aspas, não é um car style porque ele não é um modelo antigo, mas o visual é matador, né? Não tem como falar que... Eu falo que o estilo é a gente que faz, né? A gente vê muita briga aí na internet, tipo, de estilo, o estilo do carro. Cara, o estilo é o seu estilo, cara. Curte, você acha bonito, faz o seu jeito e tá tudo certo. Te agrada, e, meu, tipo assim, né, cabe no seu bolso, te agrada, meu, vai te fazer feliz, vai embora, vai curtir. E o legal agora é que essas rodas agora vem com duas talas, né? 4,5. Sim, fica um visual mais legal ainda, né? Eu acho que casa muito perfeito aqui, a postura do carro fica animal, né? E nessa altura, então, com essa cambagem, o pneuzão, fica muito chique mesmo, né? Realmente visual animal. Rafa, brigadão aí por apresentar o projeto pra gente. Pessoal, eu que agradeço, quero agradecer mais uma vez o Gelson, ele que me proporcionou ter esse carro. Legal. Agradecer ao Rafa por deixar no brilho. Agradecer ao Vini, que sempre ajustou no detalhe aqui. Tudo que eu pedia para ele, ele ia lá, olhava. Valeu, Vini. Valeu, Gelson. Pessoal, precisar de mecânica, Zagate Garagem, hein? Vai lá, o cara é fera. Vou deixar o Instagram dele aqui, quem precisar, chama o cara lá que... E eu vou falar pra ele vir gravar uns carros aí. Ó, falar um negócio pra vocês aqui, o cara tem carro, hein? O cara tem carro, hein? O cara tem frota, viu? Ele tem dor de cabeça, viu? Ali gosta do problema. Vocês vão ver, eu vou falar pra ele vir gravar uns carros com vocês aí. Demorou, valeu, mano. Valeu, pessoal, obrigado, viu? Parabéns pelo projeto. Imagina, obrigado, até mais. Galera, então eu espero que vocês tenham gostado de conferir esse exemplar. Se você gostou, já sabe, dá aquela força pra gente se inscrevendo aí no canal, ativando também o sininho para receber uma notificação sempre que o vídeo novo for ao ar, deixando também um like, um comentário, uma sugestão, que isso tudo é muito importante pro YouTube entender que a gente tá fazendo um conteúdo legal e relevante para vocês e espalhar esse conteúdo para cada vez mais pessoas. Não deixe de conferir o conteúdo exclusivo que a gente produz no Instagram e no Facebook, que eu tenho certeza que você também vai curtir. Valeu, galera, até o próximo vídeo. We'll be right back.